colocando as escalas. Esse braço aí, hein? Aí sim. Silvio tá. Silvio não quer escalar, não? Você falou, pessoal. Eu coloquei como está. Você que vai apitar? Ó, deixou o cinco. Faz assim, ó. Tá bom, você tá falando que não, não foi, certeza, não tem senão, mais o que fazer. Então na frente. E assim. Nem tá chovendo mesmo, né? Tá uma garoa forte. Garoa forte, mas vai chover pra caramba pelo jeito, hein? 32. Vocês querem esperar ou querem entrar agora? 32, quer esperar? Professor, cuidado aí com a frente. Obrigado, hein? Vamos. Boa frente! Cata, mano. Caraca, outra na trave, velho. Mano, uma. Vamos falar menos com o juiz, ele vai dar, velho. Vai acertar, cara. Vamos aí, fumaça, caramba. Vamos só fumaça.
Ha ha ha.